Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E neste vídeo eu quero contar um relato de hoje de eu não ter bebido água de manhã em jejum. Inicialmente, eu gostaria de convidar você, que não é ainda inscrito no nosso canal, você clica aí onde diz inscrever-se. Logo vai aparecer um sininho do lado, se você clicar, você vai ativar notificações, ou seja, vai ser avisado que nós estamos com vídeos novos. E é totalmente gratuito, você não vai gastar absolutamente nada, não vai pagar nada. Aqui no nosso canal do Planeta Intestino nós não vendemos produto nenhum, não somos patrocinados por nenhum tipo de medicamento ou indústria farmacêutica. Nenhum tipo de alimentos ou iogurte. Esses tempos um paciente perguntou se nós éramos patrocinado por uma marca de iogurte. Em hipótese alguma, não recebemos nada para isso, não vendemos curso, não vendemos filtro de água, camiseta, absolutamente nada. O nosso objetivo é informativo de qualidade, fazendo a minha parte social, que todos temos que fazer uma partezinha. Nós temos que sempre dividir aquilo que nós conhecemos e sempre tem alguém que tem algo para nos ensinar, e eu conto com você para divulgar esse vídeo. Também tem aqui opções no YouTube, a opção compartilhe em grupos de WhatsApp, nos seus contatos, seus familiares, seus amigos, compartilhe em Facebook, você tem toda a liberdade, né? Eu sempre digo, nós temos que levar informação de qualidade para todas as pessoas. Tem um vídeo muito interessante, que eu não vou citar aqui os benefícios, uns vídeos revolucionários, um vídeo que eu diria impactante, chamado Beber Água de Manhã em Jejum, opinião do especialista, em que eu explico tudo o que ocorre quando você ingere 600 a 650 ml de manhã em jejum. Você tem que assistir, quem não assistiu, para agora esse vídeo, vá lá assistir, depois retorne para esse vídeo. Agora já é quase 11 horas da noite, estou chegando há pouco do hospital. E eu gostaria de não finalizar o dia de hoje sem contar o meu relato pessoal de hoje. Eu sempre levanto e tomo o meu 650 ml ou até um pouco mais diariamente. É algo rotineiro, algo que revolucionou minha vida desde que eu comecei a fazer isso. Eu divulgo isso para todo mundo, para meus pacientes, em redes sociais, tem pessoas do mundo todo seguindo esta orientação, né? É uma orientação maravilhosa. Só depois que você experimentar, você vai poder dar a sua opinião. Em primeira instância, as pessoas pensam, mas não é possível mudar tanto na vida. Eu te digo que modifica. Tá? E hoje... eu estou falando aqui numa quarta-feira, é um dos dias que eu tenho muito cheio da minha agenda. Aconteceu uma intercorrência de manhã cedo, coisas com pacientes, que eu tive que sair muito rápido, fui chamado muito rápido na minha clínica para ver alguns casos lá. E eu não consegui fazer esse meu hábito que eu faço há muito tempo. Né? Eu não bebi o meu 650 ml de água no dia de hoje. E eu comecei a fazer uma retrospectiva do meu dia e eu quero lhe passar o que foram as coisas que eu observei. Primeiro de tudo, lentificação de pensamento. Muitas pessoas dizem, mas doutor, eu demoro só a partir das 10 horas da manhã, 11 horas da manhã que eu começo a funcionar meu raciocínio. Comigo não é assim. Eu tenho adrenalina sempre num limiar um pouquinho mais elevado, porque eu sou um pouco agitado, a minha vida exige que eu seja isso, eu estou sempre operando, ou atendendo, ou fazendo exames, respondendo mensagem para um, falando com um paciente aqui, então eu me acordo, me arrumo em questão de 10 minutinhos, já saio. Só que hoje, observei que até próximo do meio-dia, eu estava com o meu pensamento muito lentificado. O meu raciocínio lentificado, estava com sonolência, coisa que eu não tenho depois que eu levanto. Eu posso até dormir bem pouco às vezes durante a noite, pela correria do dia a dia, mas eu me levanto e estou totalmente disposto. Eu estava cansado, desanimado, desestimulado, atendendo os pacientes, tendo que fazer força para atender pacientes. Eu fiz procedimentos no turno da manhã na clínica, algo cansado. Outra coisa interessante,
Urinei muito pouco. Urinei uma vez, eu acho, no turno da manhã, uma urina extremamente concentrada. E de tanta correria que foi, eu não me toquei que eu não tinha bebido meus 650 ml de água, mesmo sendo um hábito diário. Depois do meio-dia, que eu me toquei do que eu não tinha feito, eu comecei a ingerir bastante líquido, bastante água, né? Obviamente que os grandes benefícios é de manhã em jejum. E mesmo eu ingerindo aproximadamente 1,2 litros de água, eu demorei para urinar. O que isso aqui quer dizer? As minhas células do corpo estavam murchinhas, porque nossas células devem estar engurgitadas, né? E isso aí tem a ver com a quantidade de água que você toma. Ou seja, todo o líquido que eu estava colocando estava sendo utilizado pelos órgãos, pela parte circulatória, pela parte linfática, pelo coração, pelo pulmão, pela parte renal, utilizando, né? Depois que eu ingeri uma grande quantidade de líquido, que eu comecei a urinar, quer dizer, eu já estava num certo grau de desidratação. E eu sempre digo para todo mundo, quando você tem sede, quer dizer que o teu corpo já está com certo grau de desidratação. Nunca espere você ter sede para tomar água. A água tem que ser um hábito. Isso começa de manhã em jejum. E eu observei que depois que eu comecei a ingerir água, toda aquela minha alteração pela manhã começou a modificar como se fosse um passe de mágica. Mesmo não sendo de manhã em jejum, que eu continuo dizendo, é o correto, e os grandes benefícios da água você tem de manhã em jejum. Claro que você não tem que tomar só 650 ml de manhã em jejum, você tem que continuar tomando ao longo do dia, até chegar aproximadamente, depende do seu peso corporal, que pode variar entre 1,8 litro até 3 litros por dia. Eu sempre já ensino, você multiplique 0,03 pelo teu peso, e aí você vai chegar com quantos ml de água você precisa tomar por dia. Mas eu comecei a ficar mais ativo, o pensamento começou a ficar mais rápido, eu comecei a fazer as minhas atividades, eu fui para o bloco cirúrgico depois da 1h30 da tarde e comecei a ter mais ânimo, fazer as coisas com uma capacidade totalmente diferente por causa da água. Isto é algo impactante, isso é algo que nós temos que passar para as demais pessoas. O meu metabolismo acelerou, tem a relação também com perda de peso, que eu explico isso nesse vídeo. Então esse é apenas um relato do que algo que eu não fiz correto no dia de hoje repercutiu no meu dia de hoje, ok? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no nosso canal e quem não assistiu, assista lá. Beber água em jejum, opinião do especialista. Passe isso para os seus filhos, para os seus tios, para os seus pais, para os seus irmãos, para os seus amigos, para os seus contatos. Faça um bem a alguém. E você compartilhando esse vídeo, você está fazendo um bem. Obrigado pela atenção. Tenha uma boa noite a todos. E até um próximo vídeo.